Ah, tá frio? Tá frio? Ah oui, tu vois. Il y a de la salade là. Ah, ça a manqué le soleil. Perdez le sol, ça le foi. C'est notre force, gars. As orais línguas o quê? Ah, é tão bom, eu sei. Tens que correr, tens que te molhar. Não, é franjo completo lá, meu pé. Sim, entra. Yeah. E a fé, hein? Ei, tá vendo? Não passa aquela barra. Fica aqui, só, vem pro lado. Não, normalmente a plancha tu tens que pegar assim. Yeah.